Yeah, sabem que tipo, eu e ela encontrar. Tipo, sabem que se isso fosse verdade, isso é bem bonito. Yeah. Mas eu acho mesmo que eras tu. Acho. Não era cá em, não era cá em Portugal, não era cá tipo. Era tipo. Não era cá tipo em Lisboa. Eu acho que era tipo mais para o Algarve. Yeah, eu acho que eu ia para o Algarve. Opa, meu. Olha, eu não estou a contar isso. Era na minha que eram mais bots a curtir. Sim. Foi propósito. Mas também nós vamos ter com. Com esse que estás a falar? Não! Vamos ter com. Ah! O Gustavo! Mas ele é só meu amigo. Estão aí. Vocês me ouvem? Já, consigo.